Amigos, como estão? Bem-vindos a uma nova apresentação de saúde. E hoje vamos a falar de um tema que quase podemos chamar controversial, porque temos muitas pessoas que têm diferentes opiniões em esta área da de, de como combinar os alimentos. E quando vocês vão a igrejas e outras partes também, a gente tem umas ideias que são incríveis. A verdade é que não existe nenhum consenso que é correto e que é falso. Eu estou ouvindo, por exemplo, em algumas partes, a gente fala: não podemos usar tomate na salada. Porque a toma o tomate é uma fruta e a salada não se pode misturar. Outros falam que não posso misturar uma coisa ácida com uma coisa eh, que não é ácida. Assim que possivelmente não sei, não, não posso usar tal então, limão limão com a, a salada. Eh, eu me lembro estive uma igreja onde Antes da refeição passaram um grande prato com, com frutas. Não é fruta é para abrir o estômago, para abrir o apetito. Bom, eu não preciso nada para abrir apetito, porque eu sempre tenho apetito, né? gosto, comer muito. Outros outros falam que não posso misturar esta fruta com outra fruta por e tem muitas explicações. E, mas nada de isso é verdadeiramente correto eu tive que ah, buscar muito para encontrar uma resposta a, a, a tudo isso Claro nós temos o espírito a profecia e ah, nos fala de, de quais eh, alimentos nós podemos misturar ou não podemos misturar. O problema que temos este caso da, da compatibilidade dos alimentos é que o espírito profecia não é muito, muito claro nisso. Só nos diz que não podemos misturar frutas com vegetais. Isso é tudo que fala. Mas em outra parte fala que é muito bom misturar cereais com frutas. Então, se não posso misturar frutas com, ser, com, ser, eh, com ah, eh, verduras, e com vegetais, é uma coisa que isso está claro, mas a outra parte ela fala que podemos usar então os cereais com frutas. Agora, ninguém vai comer cereais crus, assim que os cereais eh, sempre estiveram cozidos neste tempo, Agora, já podemos também comer cereais crus quando o cereal fica oito horas em água isto é igual a uma, a uma cozinhada co é igual como cocido então se, se podemos agora já sabemos que podemos comer cru também é, mas neste tempo não tinha costume de comer cru então, se ela fala de cereais e frutos sempre estão cocidos. Agora eu acredito que os cereais são mais difíceis para digerir que os vegetais. Então se eu posso é, misturar os os cereais com frutas, então é, é, mais os cereais cocidos com frutas então, eu acredito que também posso misturar os, as, uh, eh, os vegetais cozidos com frutas, porque os vegetais cozidos são mais fáceis para digerir que os cereais. Então, vamos a, eh, ver eh, a que solução vamos a chegar agora. Eh, eu uso para esta apresentação, eu uso... É, a informação do Espírito Profecia e também investigações que vem do Dr. Walter White. O, doctor, o professor Dr. Walter White é um professor é, universitário da, de uma universidade do África do Sul. E, uh, ele é de origem alemã, fala muitas línguas. e... Uh, ele trabalhou muitos anos na, cidade, na universidade na área da, da eh, digestão. Eh, a especialidade dele foi na digestão eh, animal, mas a digestão animal, muitos animais e a nossa é muito similar. Então, ele tem muito conhecimento do que está passando dentro do nosso estômago durante a digestão. E ele está dizendo que nós precisamos, em vez de fazer dois grupos de alimentos, precisamos fazer três grupos de alimentos. Então eu estou incorporar isso aqui nesta esta eh, apresentação de, de como combinar os alimentos. Eu gosto muito esta fase esta menina aqui, porque ela conos ovos em frente dos, dos, uh, dos olhos eh, representa quase a cegueira que nós já experimentamos este momento nas nossas igrejas, porque não, eh, não existe uma, uma ideia clara do que nós podemos fazer. Vamos a seguir então a ver como podemos resolver o problema. A diferença entre os alimentos, Está nas, no seu conteúdo de fibra, porque é o conteúdo de fibra que define a, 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 a rapidez com que vai ser digerido um alimento. E agora então, nós temos aqui a fibra insolúvel em água, e esta é de uma digestão lenta. Fibra insolúvel em água é de digestão lenta. Depois temos o contrário, o oposto, que é, que é a fibra solúvel em água. A fibra solúvel em água é muito mais rápida digerida. E depois temos o terceiro grupo, e isto é a fibra cocida. Agora, a fibra cozida é mais rapidamente digerida quando se trata de vegetais, que têm de de, de de alimentos que têm eh, fibra insolúvel, solúvel em água. Agora, se se trata de fibra solúvel em água, então este grupo é mais lentamente digerido quando está cozido. Assim que temos que lembrar isso. Temos fibra insolúvel em água, temos fibra solúvel em água. O primeiro, rápida, é lentamente digerido o segundo, rapidamente digerido. Depois, quando a fibra é, insolúvel em água está cozida, então é mais rapidamente digerida e a fibra solúvel em água quando está cozida, então, é mais lentamente digerida. Assim que temos agora um terceiro grupo, e isto é a fibra cocida. Vamos a ver quais são os alimentos que encontramos nos diferentes grupos. Aqui no grupo primeiro, temos, as, eh, temos todos os vegetais. Este é o grupo dos, uh, do, dos alimentos que têm fibra insolúvel em água. Os vegetais têm fibra insolúvel em água. Agora, a digestão destes, eh, destes vegetais não é difícil, mas é lenta é devagar é devagar por o contenido da fibra insolúvel em água. Assim que este é o grupo que é muito, muito devagar para digerir. Aqui temos o segundo grupo. E aqui temos a fibra cocida. E esto é a comida cocida. Toda a comida cocida está no centro. Um grupo de, do centro. E aqui também, neste grupo também, aqui à esquerda, temos três vegetais que eu chamo frutas vegetais porque uma mistura eles têm eh, fibra insolúvel em água e também têm fibra eh, solúvel em água assim que eles não são do grupo dos vegetais mas são uma exceção dentro do grupo dos vegetais são mais rapidamente digeridos que os vegetais este grupo aqui é mais lentamente digerido, quando este grupo aqui, o tomate, pepino e abacate são mais rapidamente digeridos. E, então temos estes três aqui no grupo 2. Depois temos toda a fibra cocida, e depois temos uh, aqui também o, a maçã. A maçã é realmente uma fruta. E aqui temos o um, um, um grupo das frutas. Agora, as frutas contêm fibra solúvel em água. E por isso as frutas são muito rapidamente digeridas. Mas a maçã que está aqui no centro, a maçã contém mais fibra insolúvel em água. Não tem só Fibra solúvel na água também tem fibra insolúvel em água e é mais lentamente eh, digerida. A mançã é uma fruta que, é, que está no centro, ou, ou, é uma exceção entre as frutas. Assim, que, aqui no segundo grupo, temos a fibra cocida e temos as exceções do grupo 1. Um, que é o tomate, pepino e, e aguacate, que, é essa, que, que são mais rapidamente digeridos. E temos aqui também a exceção do grupo 3, que são as frutas. Que, e esta exceção das frutas é a maçã que é mais lentamente digerida que as frutas. Então, esta maçã é compatível com eh, todos, o, o, todo o que está aqui dentro do. Eh, segundo grupo. Agora, eh, aqui temos eh, o grupo 1 um e o grupo 2. Aqui temos à esquerda temos eh, uma salada cru. Depois temos aqui as exceções, duas exceções do grupo 1, um, que, que são realmente do grupo 2. Então, aqui está o tomate e o pepino. E uh, aqui temos, uh, eh, parece uma batata inglesa cocida e talvez algum vegetal, não sei. E aqui temos a fruta. Agora, o grupo 1 um e o grupo 2 são compatíveis porque a diferença no tempo de digestão é pouco, não é muito a diferença na digestão destes dois grupos. Assim que o grupo 1 um e o grupo 2 são compatíveis. Então, eu posso ter aqui uma salada e se vou comer salada, então a salada é do, do, é, do grupo 1 um. e o grupo 1 um é mais lentamente digerido que o grupo 2. Assim que a salada, temos de comer primeiro porque quando então comemos depois o cozido então a, a ensalada a salada já começou a digestão então vamos a reducir, vamos reduzindo o tempo de diferença que há na digestão depois comemos o, a, a, o, o prato cocido, e se quero depois ter uma maçã como Sobremesa eu posso fazer isso. Também eu posso comer só eh, salada, como por exemplo de manhã no, na hora do café, que eu gosto eh, ou eu recomendo eh, que comemos a salada. Então com esta salada podemos comer uma maçã, porque a maçã é compatível com a salada, porque é parte do segundo grupo. E o segundo grupo é compatível com o primeiro. Então, aqui temos a segunda opção. Aqui temos o grupo 2 e o grupo 3. Então, todo isto aqui: tudo, tudo isto aqui é, o tomate, abacate e o pepino são do grupo 2, são as exceções dos vegetais. E depois temos a comida aqui cozida, que é a fibra cozida. E depois temos aqui à direita, temos um, uma salada de frutas, de frutas frescas. Todo isso é compatível porque também a diferença no, no, no tempo de digestão entre o grupo 2 e o grupo 3, é pouca, é pouca diferença. Podemos comer estas juntas, esta coisa juntas. São co compatíveis. Agora aqui temos a, a pergunta: por que não se deve misturar eh, vegetais crus e frutas crus? Por, eh, porque o grupo 1, um, os vegetais crus e o, o grupo 3 as frutas cruz não são compatíveis. Agora, por que não são compatíveis? Também temos duas explicações. Uma explicação vem do espírito da profecia. O espírito da profecia fala que algumas pessoas que têm um estômago muito sensível, que eles podem produzir gases e que podem ter problemas de digestão, quando está misturando os vegetais e as frutas cruas. A outra explicação vem do Dr. Walter White e ele está dizendo que quando nós comemos as verduras e as frutas juntas, então a fruta fica digerida antes que os vegetais e a fruta vai estar pronto para ser e, e, enviados ao ao intestino delgado ao duodeno e então o estômago agora não pode separar a fruta dos vegetais porque não tem mãos e então e tudo está misturado então as frutas agora de ficar dentro do estômago até que os vegetais estão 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 também Prontos para ser enviados ao intestino delgado. E neste tempo de espira, neste tempo, os valiosos carboidratos das frutas são eh, convertidos em ácidos gordurosos. Em ácidos gordurosos. Agora, o que são ácidos gordurosos? Ácidos gordurosos é gordura e nós não queremos converter bons carboidratos em gordura, porque primeiro não queremos a gordura, ninguém quer estar gordo, e a, a outra coisa é que os carboidratos nós, é, são um combustível muito superior à gordura, porque os carboidratos nós podemos usar para todas as funções do nosso corpo, mas a gordura não podemos usar para o cérebro, não podemos usar para isso. E também se fazemos um esforço muito grande, muito forte, então, tampouco podemos usar porque queima muito devagar. Assim que não queremos convertir carboidratos valiosos em Ácidos gordurosos. Esta é a explicação que dá o Dr. Walter White. E para mim é uma explicação que eu aceito, e vocês têm que fazer a decisão se querem aceitar ou não, e se não, o Espírito Profecia está dizendo que vai produzir isso, produz problemas de digestão. Mas realmente só fala de pessoas sensíveis, de outras pessoas não. E, mas eu não, nunca gosto de misturar vegetais crus com frutas crus. E especialmente porque eu acredito que é certo o que está dizendo o Dr. Walter White. Ok, então aqui temos alguns exemplos. Vamos a ver agora se eu posso misturar estas diferentes coisas. Aqui tenho o primeiro exemplo. Aqui tenho uma comida onde tenho uh, vegetais. Tenho vegetais aqui. Depois tenho um prato e, e bom. Com estes vegetais eu vou misturar aqui também estas frutas que são estes vegetais frutas que são tomate o abacate e o pepino. Tudo isso vai junto com a salada. E então vou comer a comida eh, cozida e depois tenho uma maçã aqui. Agora posso misturar todo isso dentro de uma só comida ou não posso misturar isso? Eu gostaria que você comece a pensar e decida, decida, diga que sim ou diga que não. Se você está dizendo que sim, então está em, o certo. Se posso misturar tudo isso, porque aqui tenho o grupo 1 um, e tudo isso aqui é do grupo 2. Toda a comida cozida, o tomate, abacate, pepino e manzana todo isto é do grupo 2. Então, aqui tenho o grupo 1 um e o grupo 2. E estes dois são compatíveis. Depois, tenho o exemplo, o segundo exemplo. Aqui temos tomate, abacate e pepino. E depois tenho um prato é, cozido. E depois tenho uma é, quantidade de frutas que estamos... É, misturando aqui para uma salada ou o que seja. Então, tenho frutas aqui, também tenho uma maçã aqui. Então, também quero agora que você está pensando: posso comer tudo isso junto? É uma reflexão? Ou não posso misturar isso? Bom, qual é a tua resposta? Diga também: diga sim ou diga não. Se a tua resposta é sim, estás no correto. Porque sim, posso misturar tudo isso aqui. Porque aqui tenho, isto aqui: tomate, abacate e pepino, é o grupo 2. A comida cocida também é o grupo 2. A maçã também é o grupo 2. Todo este é o grupo 2. Depois a fruta é o grupo 3. Então, o que tenho aqui? Tenho o grupo 2 e o grupo 3. E estes dois grupos são compatíveis. O que não posso misturar é o grupo 1 com o grupo 3. Isso só. Todo o resto posso misturar. Então, aqui tenho outro exemplo. Aqui tenho frutas. Tenho uma comida cozida, depois aqui tenho eh, tomate, pepino, eh, abacate e maçã todo isso dentro de uma comida e posso misturar isso ou não posso misturar isso? Dá a tua resposta para ver, porque eu gostaria de saber se tu entendeste o que eu estou explicando, se você entendeu isso. Ok. Se a tua resposta é sim, então mais uma vez está no certo. Se posso misturar tudo isso aqui, posso ter isso todo dentro de uma só reflexão. Mas aqui, neste, neste exemplo 3, nós temos um erro. Qual é o erro? Que o que está mal nesta apresentação? Qual é o erro aqui? tu estás vendo isso? bom, eu espero que você pode ver que o eu, o eu, eu está aqui, que a primeiro você está comendo a fruta e que é mais rápido para digerir a fruta ou a comida cozida é mais rapidamente digerida a fruta que a comida Cocida. Assim que a fruta há de ir ao final. E o aguacate, tomate e, e, e pepino, estas três coisas podem fazer uma boa salada. Eu posso comer isto de entrada. Depois vou comer o prato cocido. E depois posso fazer uma salada ou várias uh, frutas como sobremesa. Todo isso é possível, só que aqui no plato cocido sempre posso ter vegetais também. Porque pode ser qualquer vegetal, pode ser batata, pode ser eh, um cereal, eh, pode ser o, o, a, a quinoa, ou pode ser o trigo saraceno, eh, pode ser amaranta ou também pode ser o painso, porque todos os quatro são alcalinos. então posso ter aqui um grano, um grão, um cereal, posso ter lá a batata, ou a tikisque, malanga, qualquer coisa estas e posso ter neste prato também verduras uma ou dois ou três verduras o que eu quero Posso ter tudo isto aqui dentro e ao fim posso, ao final, como sobremesa, posso comer a fruta. Não temos nenhum problema. E aqui com o tomate, abacate e pepino podemos ter uma salada. Agora, se você apresenta isso a um Adventista, a maioria vão dizer que isto não está bem, porque a maioria considera o tomate, pepino, abacate um vegetal e que não é compatível com as frutas. E também muitos vão dizer que não são compatíveis os vegetais cozidos, não são compatíveis com a fruta. Isso é o que muitos dizem ou falam, mas eu não, não considero isso correto, porque se eu posso comer é, um, um cereal cozido com fruta, então também posso comer um vegetal cozido com fruta porque é mais difícil para digerir o o, ce, o cereal que o vegetal cozido. assim que é, perfeitamente podemos fazer isso e se você vai ver a dieta corretiva então uma dieta corretiva eu estou recomendando que a segunda refeição é, se é possível às três da tarde que contém a metade cozido e isto é, é uma, uma base e um vegetal a base pode ser um, uma, um tubérculo ou pode ser um cereal e depois vai acompanhado com um ou dois vegetais e depois a segunda a, a outra metade da segunda refeição então seriam é, frutas frescas não mais, não mais de três frutas é uma só refrescação, porque temos de reduzir a quantidade de diferentes ingredientes na nossa comida a ser o mais simples possível. Assim que aqui temos todos estes exemplos, eu acho que, eu espero que você agora entendeu é, quais, quais dos Alimentos não são compatíveis, não são compatíveis as uh, verduras frescas, não cozidas e não frescas, e as frutas frescas não são compatíveis. Todo o resto é compatível. E isto é muito bom porque nos dá muitas opções para fazer comidas muito interessantes, muito gostosas e uh, muito nutritivas também. Agora aqui tenho já o último uh, exemplo. E aqui tenho uma salada, depois tenho uma pasta cocida e depois temos uma salada de frutas cru. Posso misturar isso ou não posso misturar isso? É correto ou é errado? Já é a tua última oportunidade para provar a o, o teu conhecimento para ver se tu entendiste esta apresentação ou não e se a tua resposta é não então está no correto se a tua resposta foi sim então fostes errado e então vou, vou a recomendar para que você repita repita esta apresentação para aprender e ter mais segurança que o que nós podemos misturar e que não, porque eu acredito que é importante e também precisamos aprender tudo isso a um, a um grado onde nós podemos compartilhar isso com outras pessoas, porque as confusões que temos lá fora são muito grandes. Bom, amigo. Então, chegamos ao fim esta apresentação e uh, eu espero que já você não vai cometer mais erros e uh, possivelmente tem que repetir esta, esta apresentação para estar mais uh, seguro na, na combinação dos alimentos. Mas uh, espero ver-te muito em breve e. Uh, que tenha um uma umas boas experiências com todo o que já aprendeu, que a tua saúde eh, vá melhorando e que nos vemos em breve, que Deus te abençoe.